Estou como oficineira aqui na Escola José Andrade Frazão, concluindo uma turma de formação em iniciação ao cineclubismo em sala de aula. Tivemos atividades incríveis envolvendo a história do cinema e do movimento cineclubista, confecção de cartazes, estratégias de comunicação, e a nossa intenção é que a sementinha plantada aqui cresça, floresça e que o audiovisual faça parte do cotidiano dessa escola, contribuindo para o desenvolvimento integral e para a transformação social da realidade escolar e comunitária. Oi, meu nome é Joana Dark, estudo aqui na Escola José Andrade Frazão, participei da oficina de cinemas, amei. Então, aprendemos algo que é novo, né? Que para mim é novo, então, até então. Fazer cartaz, sobre os filmes, os títulos. Então, assim, muito bom. Convido a todos a participarem. Boa noite, meu nome é Josélia. Faço parte, estudo aqui na Escola Frazão. E estou participando desse curso. Olha, para mim isso me tocou assim profundamente, porque é algo diferente, né? Muito importante para nós que estamos continuando os estudos agora, né? Que fazia muito tempo que não estudava, estava parado, né? E para mim foi algo muito importante, né? Ter aprendendo, tipo, um lazer, né? Porque para nós é um estudo e também faz parte de um lazer. Olá, meu nome é Vanessa, sou coordenadora pedagógica aqui da EJA, do José Frazão. Foi prazeroso receber o Curta na Comba aqui na nossa escola, ver os alunos trabalhando, aprendendo, interagindo e fechando hoje com chave de ouro com essa mostra dos filmes que foram trabalhados durante a oficina. Espero que voltem sempre, porque foi maravilhoso.